Nossa! Chama, pai! Delícia! Nossa senhora! Se eu ligar na Vivo, um dia você me atende assim, ó. Trabalhar assim na Vivo. Olá, senhor! No que posso te ajudar? Oh, de telemarketing? Ai, você ficou mal gata, mano. Pô, eu sou gamer. Você é perfeita, pai. Ah, meu mal sumiu.